eu seguro minha mão à sua mão e uno o meu coração ao seu, para que juntos possamos fazer aquilo que sozinha não consigo. Concedei-me, Senhor, a serenidade necessária para aceitar as coisas que não posso modificar, coragem para modificar as que eu posso e sabedoria para distinguir uma das outras. Amém.